stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I tried to change it all, but look at us now. Could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now. This is who we are. Oi gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje vai ser de faxina pesada e completa na casa toda. Vai ser aquele tipo de vídeo de arrastar móveis, de tirar todos os móveis do lugar, limpar canto por canto. Porque como vocês viram, né, a casa está precisando. Gente, eu não queria mais gravar falando sobre isso. Mas ontem eu tava respondendo alguns comentários aqui no meu canal, até que eu me deparei com um comentário de um vídeo mais antigo meu, de uma mulher que eu não vou expor ela, sabe? Não quero dar fama pra ela, não vou falar o nome dela, mas ela acabou comentando em um dos vídeos meus, né, que eu fiz de casa suja, que ela comentou bem assim: mulher porca, sua casa vive bagunçada, deve feder carniça, eca. E colocou duas carinhas de nojo ali vomitando. Gente, assim, chega a dar um suspiro, sabe? Porque eu posto vídeo no meu canal. O meu canal é um canal de... O nicho do meu canal é de faxina, rotina, dona de casa. E eu posto três vídeos na semana aqui no meu canal, né? 3 vídeos por semana. E geralmente 2 desses vídeos da semana são vídeos de rotina e vídeo de faxina, né? Uma vez na semana eu posto vídeo de faxina, que é sempre na sexta-feira. Então, eu não entendo como que essa mulher comenta, né, uma coisa dessas, que minha casa vive bagunçada, sendo que toda semana eu faço, né? Uma vez na semana eu tô faxinando a minha casa, né? Quem me acompanha no canal vê isso. A única diferença é que eu mostro a realidade. Às vezes acontecem situações que a casa acaba ficando bagunçada. Igual hoje eu mostrei pra vocês, tá bagunçada, tá suja. Que acabou acontecendo situações que eu não consegui limpar a casa. Eu tenho outros trabalhos para fazer, não é só YouTube. Eu tenho filho para cuidar, né? Como vocês viram, o quartinho do Saul é bem bagunçado. Mas eu agradeço a Deus todos os dias da vida por o quarto do meu filho tá bagunçado. Isso significa que ele tem saúde e que ele tá brincando. Que ele não tá atrás de telas assistindo e enchendo a mente de porcarias e coisas que não prestam. E sobre ela ter me chamado de porca, né? É complicado, né? As pessoas que chamam, a mulher que chama a outra de porca. Sendo que a minha casa, ela falou, né, que minha casa vive bagunçada, que deve feder carniça, né? Eu limpo a minha casa 2 a 3 vezes por semana. E a minha casa não tem nada de sujeira encrustada de anos que a gente vê, assim, que é aquela sujeira, assim, que tá lá impregnada nas paredes ou nas coisas, nos móveis, há muito tempo. E mesmo assim, a gente não deve, né, julgar a pessoa, porque às vezes a pessoa, né, ela sofre de ansiedade, sofre de depressão, ou é até mesmo uma pessoa, né, acumulador. E a gente não pode julgar a pessoa que às vezes tem uma casa assim, porque às vezes ela tá sofrendo com algo além, né, que a gente não sabe. E o problema na internet é que são poucas as pessoas, né, que hoje vê a virtude das pessoas, né? A maioria vê os defeitos, né? E aí já vem lá dando bordoada, né, comentando esses comentários assim bem grosso mesmo, né, chamando outra pessoa de porca e falando que a casa a gente fede carniça. Na verdade, é bem ao contrário disso, né? Às vezes eu faço vídeo de casa suja aqui no canal, sim, porque é um vídeo que a maioria das pessoas gostam e muita gente se identifica, de eu mostrar a realidade. Hoje mesmo o Saul não estava bem e a gente passou, né, a noite acordado, então às vezes acaba acumulando, né, coisas para fazer, serviço para fazer, e eu prefiro muitas vezes dar mais atenção para o meu filho, cuidar mais da minha família do que tá limpando a casa. Então, assim, gente, é bem complicado, né, a gente lidar com a internet, ter que ler esse tipo de coisa. A pessoa não vive comigo, às vezes a pessoa nunca nem assiste o meu canal. Com certeza é um hater, né, porque se ela assistisse o meu canal, ela ia ver que, né, de 3 vídeos que eu gravo na semana, 2 dele é vídeo de faxina, né. Até tem muita gente que fala, Clau, grava outros tipos de vídeo, né, porque você só posta mais de faxina, limpeza. Então, é isso, né, gente, eu vivo postando esse tipo de vídeo porque também é o meu nicho, né. Então, a minha casa tá sempre, na maioria das vezes, graças a Deus, limpa, organizada, não tem nada de grude, nas paredes, nem nos meus móveis da minha casa. E é difícil, né, a gente lidar com esse tipo de situação. Mas, enfim, né, eu sei da minha verdade, eu sei que minha casa não é assim. Eu sei que eu não sou porca, muito pelo contrário, eu me acho... Tem uma amiga minha que ela tem um canal aqui no YouTube e ela vive me falando que eu sou muito caprichosa. Então, eu sei que eu sou. E é complicado, né? Essas pessoas se escondem atrás, né, de um celular, o computador, e vêm comentar esse tipo de coisa, e muitas vezes a casa dela pode estar pior que a minha, né? Mas, enfim, gente, desculpe o desabafo, que às vezes acontece, né, cada comentário, assim, que realmente... Eu não gosto de injustiça, né? Quando uma pessoa comenta algo que não é verdade, eu realmente não deveria deixar isso me afetar, mas às vezes acaba afetando, porque eu sei que é uma coisa que não é verdade. Mas, enfim, gente, hoje a faxina vai ser top aqui, vai ter muita motivação. É aquele tipo de vídeo, né, que vocês amam. Então, assista inteirinho, deixe seu joinha, se inscreva no canal. E agora eu vou pôr aí umas músicas bem lindas para motivar vocês também a estar faxinando a casinha de vocês, tá bom? I never got it, what you have to go. I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, cause I got no chance. When it comes to her, she got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you. I wish you could be happy, yeah, but I can't lie. LA made you crazy, yeah. You don't care. Bye. Not a sound sneaking out through your window into the night where we were meant to be, skipping town, searching for nowhere land. Ready or not, this might be our last chance. Could make it count. This is what we waited for. No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep, and I know we will be alright. If only for tonight. If only for tonight. Under the sky, we're catching lightning in a bottle. Windows down, feel the summer breeze. Maybe tonight we could make it count. This is what we waited for. Maybe tonight we could make it out. We got nothing to prove. No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep, and I know we will be alright. No time to waste. Wanna see it all. Let me see it all. Let's find a place. Something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep, and I know it will be alright. No looking back. We started something I can never let go. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep, and I know we will be alright. No looking back. I'm keeping you close to me. We don't need no sleep, and I know we will be alright. Ooh, I'm falling like a hit fly down to your feet, crawling on my knees. I face the concrete, taste the blood in my mouth, but I don't really care. Oh no, I'm wasted like a Sunday. Tuesday, I think I need to Mayday, but what would I say? How come I messed up so bad in the first place? I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. Blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your hold my hand and then you say you gotta go and meet somebody you found. We smashed the castles, made a set, and then we both set fire to the playground. But it's not our fault, no, no, it's not our fault. I blame it on the stars, I blame it. Get stronger. I'll be okay. Just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye. It's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back. Too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Let's make a decision now. So come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Living without saying, season without playing. I've had enough. So come back. Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on. I don't want it to stop. Even though we fight sometimes and it feels like a war zone, I still care about us. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, boy, emotions, but I want you to know that you'll always be on my mind. Even in the hard times, I care about you. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more. Oh, love you a little bit more. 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 How do you move on when everything is wrong? Trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what you said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you. Gente, terminei aqui a minha faxina, já anoiteceu. Eu comecei aqui, eu acho que era meio-dia e agora já são quase 7 da noite. Mas, graças a Deus, eu terminei, gente. Que faxinão que eu dei aqui. Hoje eu peguei essa casa de jeito. E agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Ai, ai, tá tudo tão limpinho, cheirosinho. Agora eu quero ver falarem que minha casa tá cheirando carniça. Depois dessa faxina, né? Quero só ver. Não, gente, quero ver, né? Falaram que minha casinha tá cheirando carniça agora, né? Depois dessa faxina. Ô, gente, tem que dar risada, né? Tem que levar as coisas na brincadeira, senão a gente fica até maluca, né? Fica doente. Mas, enfim, gente, ó, aqui o quarto, como vocês podem ver, hoje eu arrastei todos os móveis da casa inteira. Troquei aqui o cobre-leito, aquele lá já tá lá na máquina, tá lavando lá. Olha que lindinho, gente, que ficou super bem limpinho, muito cheirosinho mesmo. Eu tinha pensado de esfregar esse piso da casa inteira com a vassoura e água jogada. Mas, como tá chovendo bastante aqui agora, aí ia demorar muito pra secar, ia ficar bem úmido. Então, eu usei o sequito mesmo e passei ele bem encharcadão, né? Passei umas 2 vezes bem encharcadão e depois passei ele bem sequinho. Aí ele já seca na hora, gente. É maravilhoso. E assim ficou meu quartinho. Olha que delícia, gente. Top, né? Tô muito feliz. E o banheiro aqui ficou assim, tudo limpinho. Só falta mesmo pôr a sacolinha de lixo lá. Troquei também tapetinho. Lavei tudo, gente, tudo. Lavei escovinha, porta-escova, lavei essa saboneteira, lavei o porta-shampoo aqui, ó, lavei tudo, joguei uns frascos de shampoo que tava no finalzinho, uns já nem tinha mais nada. E esfreguei também com uma buchinha e com uma escovinha, né, saiu bastante sujeirinha daqui dos rejuntes. E tá tudo bem cheirosinho, gente, aqui. Ó, tudo bem limpinho. Ai, ai, tô morta, mas a casa tá limpa. Essa plantinha aqui, minha Ficus Lirata, tava lá fora, ó, tomando uma chuvinha, ó. Coloquei ela pra dentro agora. E aí, gente, aqui a cozinha, ó. A mesa que tava aquele monte de sujeira, comida. Tá meu carregador aqui, que eu tava carregando o celular, já vou guardar. Mas, ó, ficou assim. Ali eu deixei aquelas apazinhas ali, que é... Apazinha, ai, meu Deus, como que é o nome disso ali? Agora esqueci. Que é de eu mexer comida, elas estão secando ali, no pegando um vento pra secar. Pra não criar bolor, né, que elas são de madeira. E aí, ó, a cozinha ficou assim, gente. Tô com dor nas costas de tanta louça que eu lavei. Mas consegui lavar tudo. Aqui tem uma sacola de feijão que é pra levar lá pra minha sogra. E dois paninhos de prato bem encardido que eu vou levar pra lavar já já. E ó, tá tudo bem limpinho. Limpei todos os armários aqui da cozinha. Limpei o meu forno. Coloquei o tapetinho limpinho aqui. Ó, gente, o piso... Eu não mostrei pra vocês, né? Eu acho que não, mas o piso tava muito, muito, muito encardido, muito sujo. E aí, gente, aqui no sofá... vocês viram que eu dei um pegão nesse sofá, né? Porque, assim, eu vi que ele tava bem encardido e realmente, gente, saiu muito barro daqui. Saiu água bem escura mesmo, puro barro. E aí, gente, ele tá bem úmido ainda, então eu troquei a manta, né? A manta já tá lá também na máquina lavando. E aí eu já ia colocar outra, mas quando eu fui arrumar ele aqui, eu vi que ele tá bem úmido ainda. Então, eu vou deixar ele assim, não vou nem arrumar a manta, nem as almofadinhas se colar. Eu vou deixar assim amanhã, provavelmente amanhã ele seca bem. E aí eu já coloco, né, a mantinha limpinha, nova aqui e tudo direitinho. Mas, enfim, né, vocês viram a bagunça que tava. Aqui minha estante tava com muito pó mesmo. Essas mesinhas também tava puro pó, gente. Meu Deus do céu. Aqui também tava muito empoeirado. E ficou assim, gente, a sala, ó. Tá tudo, o chão brilhando. Tudo super, super limpinho, bem organizadinho. E aqui no quarto do Saul nem se fala, né? Aqui no quarto do Saul tava, tipo, o caos. Como eu falei pra vocês, ele tá brincando muito aqui, graças a Deus, né? Porque até aqui, ó... ontem ele fez esse coração aí pra mim. Ontem foi o dia que aconteceu aquele massacre lá na escola, né? E na escola não, na creche, né? Em Blumenau. E aí ele me chamou aqui, ele falou que tinha uma surpresa pra mim. Aí eu vim aqui ver, ele desenhou esse coração pra mim. E eu chorei, gente, porque... Nossa, a gente só tem que dar graça a Deus. Da gente tá com o nosso filho, com a gente bem, né? Então, eu não ligo mais o Saul tá bagunçando aqui, não. E ficou assim, ó, tudo bem limpinho, tirei pozinho de tudo, aqui também tava uma bagunça. E ele vai chegar, vai ficar faceiro, né? Vai ficar faceiro de ver o quartinho dele tudo limpinho e organizadinho. E ficou assim, gente, a casa tudo bem topzera mesmo. Ó, gente, já é quase 7 da noite e tá uma chuvinha bem gostosa, bem calminha. Ótimo pra dormir e também pra baixar a poeira, que tava com bastante poeira aí. E logo vem inverno, né? E aí já sabe, o bicho vai pegar. Mas é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Agora eu vou lá pra cima do fogão, já sujar a louça de novo. Vou começar a fazer o jantar. O Saul pediu sopa, o Naigo comprou uns macarrãozinhos ali que tem o Mickey, né, no formato do Mickey, e ele falou que quer o macarrão, a sopa do Mickey. Aí vou lá sujar mais louça agora, mas aí o Naigo lava pra mim, pra amanhã amanhecer toda a casa limpinha. Amanhã é Sexta-feira Santa, né, e então quero desejar, gente, já pra vocês uma Feliz Páscoa, que Jesus abençoe vocês, proteja vocês, que Jesus também abençoe. E vamos lembrar do verdadeiro sentido da Páscoa, que não tem nada a ver com coelho, com ovo. Ai, gente, as coisas são tudo inversa, né? Mas, enfim, gente, desejo uma Feliz Páscoa, que Jesus abençoe muito vocês, tá bom? E é isso, deixa eu lá preparar o jantar agora, que meus meninos já estão chegando aqui pra comer. Beijo, fique com Deus, se inscreve no canal, até o próximo vídeo, tchau!